Jump Force foi anunciado durante a E3 de 2018 no palco da Microsoft, mostrando o estreitamento das relações do Xbox com o Japão, algo que comumente acontecia com o PlayStation. Simbolizando a comemoração de 50 anos da revista Shonen Jump, berço das maiores obras de mangás da história, a proposta era trazer diversos personagens do universo dos animes em um único game de luta. Se você está vendo esse review agora, você já deve ter visto duas coisas. Primeiro, que Jump Force é simplesmente fantástico em termos de visuais, e segundo, que choveu notas ruins e críticas pra cima dele. Mas, depois de jogar dezenas de horas, será que Jump Force é mesmo esse fiasco que estão pintando? Então bora ver a nossa análise completa. Acima de tudo, Jump Force é um jogo de luta comemorativo. Deixando a trama e gráficos de lado por um momento, o que encontramos aqui é um pacotão de lutadores famosos, como Seiya, Goku, Yugi, Luffy, Gon, Yusuke e muitos outros personagens icônicos da revista Shonen Jump em um game de luta raso, longe de grandes destaques como Dragon Ball FighterZ. Mas para juntar tudo isso é preciso de uma cola. A história do game é bem simples e mais clichê impossível. Uma galerinha do mal pretende dominar o mundo real e acaba sobrando para os heróis darem cabo da bagunça. Tudo através da organização Jump Force, que reuniu diversos universos de mangás para acabar com a ameaça. Contudo, mesmo com traços de diversos mangás famosos e antagonistas criados pelo próprio Akira Toriyama, o criador de Dragon Ball, o enredo mais parece uma fanfic e um motivo para unir todo mundo do que algo bem trabalhado. Esse é possivelmente o pior ponto negativo de Jump Force. O modo história simplesmente não é coeso, e não é só em termos de narrativa. Para guiar o jogador pela trama e apresentar os personagens da Shonen Jump um a um, a Bandai adotou uma clássica forma que já vimos diversas vezes, experienciar tudo pela perspectiva de um avatar. A campanha basicamente consiste em fazer diversas missões com um personagem montado por você, capaz de adquirir muitas habilidades diferentes, como o Meteoro de Pegasus e Kamehameha. A rotina acaba se resumindo em ficar perdido em um lobby com diversos personagens genéricos, caçando missões principais sem indicações na tela e realizando tarefas secundárias para ganhar XP e dinheiro, elementos necessários para continuar a personalização do avatar, seja na aparência ou nas habilidades. Se você jogou Dragon Ball Xenoverse, a receita de bolo terá um gostinho familiar. Mas veja bem, isso está longe de ser um problema. O defeito aqui é que a apresentação é desastrosa em diversos aspectos. As missões são difíceis de encontrar, não há mapa, os personagens não têm vozes 90% do tempo e as cutscenes são horrorosas. Por ser um jogo celebrativo, muitos esperavam que Jump Force fosse uma evolução do que já vimos em Naruto Storm ou o próprio Dragon Ball Xenoverse. Contudo, sequer é comparável, pois aqui é pior do que os demais. Os gráficos são lindos, claro, mas as animações carecem de um polimento básico. Nas poucas cenas com vozes, que são pelo menos os dubladores japoneses originais, os modelos são bons, mas a atuação é péssima. A leitura labial é muito ruim, frequentemente com atrasos, as expressões nos olhos são horrorosas e as animações são bem ruins. Sério, em alguns casos mais parece um mod de GTA mal encaixado do que um game feito do zero. Isso sem contar a performance ruim durante as cutscenes. Falando assim, Jump Force parece um grande fiasco, regredindo a fórmula já consolidada de jogos de anime mais simples. Mas de verdade, ele tá longe de ser um game ruim. As críticas do modo história podem ser duras, mas ele é verdadeiramente divertido. Como um jogo celebrativo de luta, os combates são incrivelmente bem feitos. Chega até a ser cômico. O que falta em capricho nas cenas da história tem de sobra nas batalhas comuns. Os efeitos, os jogos de câmera, a apresentação das lutas são bem contrastantes com o que vemos na campanha. De todos os games de lutas mais simples da Bandai, Jump Force certamente ganha coroa no quesito capricho dos combates, com cenários belíssimos, golpes incríveis e sensação épica. Apesar da carinha bonita ser o destaque, o combate também não deixa a desejar. É preciso reforçar uma coisa antes de começarmos. Jump Force não é um jogo voltado para o esportes.
Jump Force não é Dragon Ball FighterZ, não é Mortal Kombat ou Soul Calibur. Jump Force é um jogo de luta simples no estilo de outros do mesmo gênero, como My Hero Wants Justice, Dragon Ball Xenoverse e outros. Dentro do seu próprio escopo, que não é o de um game de luta competitivo, Jump Force manda muito bem. Há golpes básicos, ataques fortes, agarrões, defesa e vários golpes especiais. Mas o legal é que há mecânicas mais profundas que o básico, como dashes rápidos, esquiva de última hora, contra-ataques e até a chance de gastar recursos para fugir dos combos adversários. Todos esses elementos podem ser combinados de algumas formas surpreendentemente mais profundas. Dashes podem ser contra-atacados com certos golpes especiais, defesas podem ser quebradas com ataques carregados, combos comuns podem ter mudança de direção para confundir o inimigo e ataque comum pode ser combado com habilidades únicas de cada lutador. Tem esquema de Jokenpô mecânico o tempo todo. É legal testar cada lutador e ver suas particularidades. Novamente, não é nada profundo e serve mais como uma boa diversão com os amigos em uma tarde livre do que uma dedicação para aprender os movimentos. E, como existem 40 personagens e a possibilidade de personalizar o seu avatar, tem conteúdo suficiente para diversão. O grande destaque do game fica com os gráficos fotorrealistas que surpreendentemente caíram como uma luva no estilo. Apesar de o game se inspirar em obras de mangás e animes, mídias famosas por utilizarem técnicas de cel shading no visual, o resultado é bem bom. Com exceção de poucos personagens, como alguns de Dragon Ball ou One Piece, todos os demais têm gráficos incríveis em forma realista, especialmente os de Yu Yu Hakusho e Saint Seiya. As lutas apresentam cenas belíssimas, os efeitos especiais recheiam a tela o tempo todo e há sempre algo memorável visualmente. Entretanto, os gráficos de altíssima qualidade têm um custo: performance. Além de ser um jogo a 30 FPS, algo pouco comum para o gênero de luta, essa meta não é atingida com eficiência. Durante as batalhas comuns, a performance cai em alguns poucos momentos em que os efeitos especiais estão em alta, mas nada que atrapalhe. Mas durante a história, é comum ver quedas constantes. A plataforma que eu joguei foi o Xbox One X, e mesmo ali é visível que há problemas, mesmo que a resolução seja alta. Porém, o principal problema técnico de Jump Force é outro: os loadings demorados. Qualquer coisa, desde abrir um menu diferente e aceitar uma revanche no mesmo cenário e com os mesmos personagens, abre uma tela de carregamento bem longa. A Bandai Namco já prometeu solucionar esses problemas técnicos, mas a análise é feita com o que temos em mão. Até o momento, essas coisas incomodam. Nada que quebre a experiência, mas certamente longe do polimento que esperávamos. Não, Jump Force não é horrível. Muito longe disso. Dado seu gênero e caráter comemorativo, a expectativa é que o game fosse melhor do que os demais do mercado, que é o de luta casual. Em alguns pontos ele supera, em outros regride. Realmente o modo história é bem aquém do esperado e carece do refinamento que um game do tipo requer. No final, ele não é o que os 50 anos da revista Shonen Jump merece. Contudo, isso não quer dizer que ele não tenha os seus méritos. Pode parecer forçado, mas é real. Eu me diverti bastante com Jump Force, principalmente no multiplayer do sofá. Os personagens são bem representados e a luta é satisfatória, atendendo os pontos de um game casual. Ele certamente poderia ser melhor, mas não deixa de ser uma boa adição para os jogos de luta de anime. Eu sou o Vini e esse foi o review de Jump Force. Se você gostou da análise, não deixa de dar aquele like de otaku e se inscrever no canal. Bons jogos, bons animes e até a próxima. Thunderhawk!